You don't mean nothing to me. E-boys like you every dinner. I don't believe what you preach. You're just a rookie beginner. Hang out with boys on the street. Like that will make you a winner. I don't believe what I see. Why are you wearing gold? You're nothing more than silverware. Thinking you're so bold. Walk around like everything belongs to you. Talk to me like I'm a young stupid fool. Take off all your clothes. You're nothing more than silverware. Why you calling me honey? Why you show off your money? Wave it like it's a tissue. Baby, this is your issue. I'm not falling for bullshit. If you like me, then say it. Um dia muito especial, um dia que a gente sonhou muito por muitos anos e hoje a gente vai literalmente concretizar, né, bater o martelo ali e ser mais uma virada de chave, né, porque já teve tantas viradas de chave, né, Antônio? Essa noite eu comecei a refletir bastante sobre nossa caminhada até aqui e olhando ela dormindo assim, eu falei, cara, a gente tá vivendo um sonho. E aí até me emocionei durante a noite, assim, vou até, se eu falar aqui, eu começar a me emocionar, porque realmente é onde que, sabe, o atleta almeja pisar, e a Rayane é a concretização do meu sonho de quando eu era atleta. Então hoje estar aqui vivendo isso com ela, pra mim é gratificante demais, ver ela se realizando, ver ela se tornando uma das melhores atletas do mundo, é um sonho. A gente tá vivendo um sonho e em alguns momentos a gente vai concretizar esse sonho em grande estilo aí. Em algumas horas, né? Já tá quase na hora. E eu tô muito feliz, tô muito realizada de estar aqui vivendo esse sonho, representando a Integral Médica. É uma marca aí que apostou em mim desde quando eu conquistei a minha vaga pro Olympia. E tô muito feliz de estar aqui com todo esse suporte representando a marca. E feliz por estar representando o meu país também, num campeonato, né, desse porte e representando a categoria Wellness muito bem. E, cara, tô realizada, eu acho que eu tô conseguindo externar todo esse sentimento que eu tô dentro de mim através das minhas poses, através do meu sorriso, da minha energia que tá contagiante. A minha apresentação também tá muito linda. Tá uma coisa assim, eu quis pegar todos os meus pontos fortes e botar em prática ali nessa apresentação. Então é isso, tô confiante também, claro. Quando a gente se conheceu, a Rayane, assim, tinha 18 anos e eu tava em competição, eu competia na época e ela me conheceu no período de competição. E a gente tentou, a gente competiu junto uma vez, né? A gente competiu junto uma vez, só que foi ali que eu falei assim, cara, ou ela ou eu. Ela tá mais nova que eu, ela tem mais talento que eu acho que ela é a cara da Wellness, eu acho que ela vai muito mais longe que eu. Então eu saí de cena pra investir nela, tipo assim, fui buscar conhecimento, fui começar a entender como que se preparava a categoria Wellness, então busquei pra falei assim, cara, ela vai continuar o meu sonho. Então tá vivendo isso aqui hoje, igual eu postei uma foto mais cedo do crachá, a gente tá vivendo um sonho. Então a gente tá muito feliz, a gente sabe o quanto que a gente almejou isso, muito o quanto feliz. A gente batalhou por isso. Então, há 3 meses atrás, ter competido o Olympia, ter se consagrado entre as melhores do mundo, e agora tá aqui competindo o Arnold. Muitas pessoas, cara, perguntam, né, como que a gente consegue lidar com isso há tantos anos, ele sendo meu marido e meu treinador, então ele sabe a hora que ele vai mandar como treinador e a hora dele ser marido. E eu também, em contrapartida, respeito muito isso. A gente tem um momento de marido e mulher, e atleta e treinador, então a gente sabe separar muito bem isso, e eu sou extremamente tranquila, eu sou um atleta muito tranquila de preparar, né? Tudo que o Antônio fala ali pra mim, eu, sim senhor, que é como ele fosse o meu treinador, e o que ele fala, acabou. Eu sou um atleta muito tranquila de lidar, assim, Tudo que ele manda eu fazer, eu faço. É, se ele manda eu fazer 3 horas de cardio, eu faço. É, a gente consegue separar bem, cara. Até pelo fato de eu também já ter vivido isso e saber dos momentos onde que eu posso falar um pouco mais duro, sim, ou que eu posso talvez não relevar, mas ser um pouco mais maleável ali como marido. Então, eu sei o momento talvez de apertar, de puxar a orelha, mas sei o momento talvez de elogiar, o momento talvez de chegar e mostrar o resultado, tirar uma foto e falar, olha, tá vendo? Tá valendo a pena. Então, o atleta, quando ele trabalha duro, ele gosta de resultado, ele busca o resultado. Então, o que eu mais tento fazer com ela é mostrar pra ela, tá vendo? Tá valendo a pena, tá vendo? Olha os resultados. Então, ela mesmo se automotiva e ela mesmo se autocobra ali pra que se mantenha no... E ela é muito tranquila, cara, é muito... A Rayane me respeita muito. O mindset é muito forte, assim. Tenho a cabeça muito centrada, muito focada no meu objetivo. E, assim, algo me tirar do eixo é muito difícil. Tanto que em 9 anos aí no esporte, poucas as vezes, né, Antônio? Que eu, assim, fiquei chateado com alguma coisa, algo me abalou de verdade, assim, porque eu tenho uma fé muito forte, sou muito temente a Deus, então eu acho que isso meio que me blinda também, sabe? Nós somos católicos, então a gente tem uma fé muito, muito forte, assim, a gente está sempre se blindando porque o mal existe, então a gente tem que, e assim, quando as pessoas começam a alcançar lugares muito altos na vida, né, começa a conquistar muitas coisas, consequentemente vem muita inveja, então a gente tem que se blindar muito contra isso. Estamos a 10 minutos da Rayane subir no palco. Rayane, a gente viu a atualização dela todo o tempo, só evoluindo. Acredito que ela vem para brigar com o título. Ela é uma das favoritas hoje. Vi vários hábitos, vários influentes internacionais colocando ela top 1, top 2, top 3. Isso é uma coisa muito positiva, que não é só nós do mesmo time ou nós da mídia brasileira que acreditamos. Então, muita gente acreditando nisso. É óbvio que tem a Ângela também, que é uma forte candidata ao título. Tinha a Isa, que saiu, que teve uma lesão e saiu. Então o Brasil sempre muito bem representado nessa categoria e acredito que esse título vai ficar no Brasil hoje. É isso, rapaziada. Eu tô aqui super ansioso. Nós já chegamos, o Braguinha já tinha guardado todas as cadeiras pra gente ficar bem próximo mesmo e ver tudo na íntegra. É muito diferente quando a gente assiste um show lá de trás, a gente não consegue visualizar perto, ver realmente a característica de cada uma das atletas. E aqui nessa posição que nós estamos, vou estar praticamente 6, 7 passos aqui do palco, a gente vai ver de perto e realmente falar com propriedade o que está rolando aqui, de cada atleta, o que os juízes estão querendo e passar um feedback para vocês que estão aí de longe, fechou? É muito diferente. Ansiedade a 1000, né? Mas como eu falei, o trabalho está feito, a gente está confiante, é um jogo que a gente trouxe. Conversando com ela no WhatsApp agora, lembrar dos mínimos detalhes que fazem toda a diferença. O detalhe do cabelo que a gente tinha combinado, posicionamento de pernas, giro mais o quadril um pouquinho, aqueles ajustes ali que o atleta às vezes precisa concentrar. E ela tá lá, ela pega o seja, o momento dela, já começou o crescimento agora e é pra cima. Bora. Ela tá com a cabeça boa, né? Eu sempre vejo ela com a cabeça boa, mas esse eu senti que ela tá mais confiante. Só de você ser convidado pro Arnold já é um privilégio gigantesco. E agora ali, hoje ela é cravar o nome dela entre as melhores do mundo, né? Fazer história, então, independente de vitória ou não, que eu quero muito que essa vitória venha, ela vai colocar o melhor físico da vida dela. E que isso seja suficiente para ela ser campeã. E posicionando ali cada vez melhor. Exato, exato. Pra cima. They're going to be on this stage in just a few moments. We've got a great show lined up for you here today. Prejudging. A's. Number 2, Ângela. Number 3, Alexis. Number 5, Kassandra. Number 8, Rayane. Invasão, invasão. E aí, atrapalhar o seu descanso um pouco, tudo certo? Tô bem, graças a Deus. Muito feliz. Já se viu um pouco? Já vi os vídeos ali, gostei muito. Gostei muito da minha apresentação. Fiz exatamente tudo que eu tinha ensaiado para fazer. As transições, as poses. Inclusive, estou recebendo muito elogio ali da minha apresentação. E eu quero saber de vocês, o que vocês acharam? Gostei bastante. Eu não entendi o confronto, só final ali, a gente estava até conversando de agora. Te colocaria ali com a Ângela no confronto, se fosse top 1, top 2, então eu não entendi porque você ficou ali. Então, mas pode ser tudo, eles podem estar confrontando o segundo e terceiro, terceiro e quarto. É que algumas pessoas falaram pra mim que pode ser por isso, porque na hora que eu tava ali em cima, né, do palco, no first call out, eles falavam, os dois árbitros, o Tyler e a Sandy, falavam muito meu número e meio que ficaram trocando ideia assim, um com o outro, meio que na dúvida. E aí depois eles chamaram as meninas, então eu não sei, pode ser, né, pode ser eu como terceiro ou eu como primeiro e eles estavam confrontando o segundo e terceiro lugar. Tem essa possibilidade. Eu gostei bastante do seu físico, achei que sua pose de frente melhorou poderosa, né? Demais, demais, acho que foi a pose que você mais... melhorou, estava muito imponente. E é uma pose que suas concorrentes são fortes. Exatamente. Então ali você estava muito imponente, estava muito bonito, estava bem controlado. Chamando a atenção para os ombros, para o abdômen controlado. Fazendo X ali, né? Exatamente. Então sua linha ficou muito bonita, valorizou sua linha. Então acho que é isso, é a estratégia que vocês colocaram. Acho que vocês não tem que mudar, ficar fazendo mexendo em muita coisa, loucura em nada. Esse é o físico que vocês... apostaram, então é manter isso até o final, ficar orgulhosa do que vocês estou muito orgulhosa, estou muito feliz, estou vendo os vídeos ali, o Antônio também gravou alguns vídeos para eu ver e vamos com tudo, estou feliz demais. Eu pensei em fazer alguma manipulação daqui para as finais, diferente ou vai manter um vídeo? Cara, vai acontecer a coisa natural que está acontecendo, por eu ter vindo já de cima para baixo, tirando um pouco mais de água, então ela deve subir, ela vai subir mais seca. Pelo fato de estar confrontando, e hoje eu segurei a água dela, e ela vai desidratar mais um pouquinho para de noite. Eu devo dar uma enchidinha assim para puxar aquela para dentro do músculo ali e entrar mais marcada. É isso. Agora a tendência é já melhorar naturalmente, né? O corpo já... Acredito que todo mundo deixa uma margenzinha para no final... Deixar, né? Porque ainda mais que as prévias e as finais é um tempo grande... Então você tem que deixar uma margenzinha, senão depois não tem de onde puxar mais. Se vir muito no limite, corre o risco desse tempo todo eu fiz começar a se defender e segurar. Então eu gosto de deixar essa margem para ir fluindo. É outro campeonato, cara. As finais agora é outro campeonato. Zero a súmula e vão para cima. E é muito aquilo que a gente conversou, que eu falei para você antes de você subir no Olympia. Sobe com a mulher mais linda do mundo naquele momento, a mais poderosa. Mostrando porque você que veio, entendeu? Independente de qualquer coisa, você é campeã. Independente de qualquer coisa, tem uma legião de fãs torcendo por você. A gente tá aqui pra cobrir isso, o Felipe tava lá, o Orlando tá lá, eles são muito orgulhosos de ter você no time. Então, cresce no palco, ganha espaço, mostra quem você é. Tem um monte de gente que ainda não te conhece, mostra ainda hoje quem você é. Tá? Então, vai derrubando uma por uma que você vai chegar no topo. Você já está no topo, do Olímpia para cá você já evoluiu muito. Da classificação que a gente viu na Expo, melhorou demais. Depois no Olímpia melhorou muito, agora de novo. E é continuar trabalhando, é continuar vendo detalhe para você sempre entrar melhor. Achei que seu físico estava melhor, achei sua cabeça melhor. Eu conversei com o Antônio hoje, achei que você estava leve, estava tranquila. Confiante. Isso, confiante, isso é importante. Dessa vez eu subi muito confiante. Acho que no Olímpia, por ser o meu primeiro Olímpia, meu primeiro campeonato, a primeira vez assim que os árbitros aqui dos Estados Unidos me viram, então eu acho que eu fiquei um pouquinho nervosa assim na hora que eu subi. Mas agora eu já tô me sentindo em casa. Eu acho que eu consegui transparecer isso, né? Externar isso no palco. Consegui fazer minha apresentação tranquila, consegui me impor em cima do palco, encaixar as poses rápido, né? Sem demorar muito. Então acho que é isso. E vamos para os finais, né? Confiante, muito confiante. E chegar ainda melhor. Olha só onde estamos agora. Toma, finais. Finais do quê? Wellness. E prévia, Open. Wellness, finais, Classic. Tem Body Fitness, não é? Isso, exatamente. São os finais de todas as categorias que rolaram hoje e as prévias da Open. Deixa eu mostrar tudo na íntegra pra rapaziada. A gente tá muito feliz. A gente apostou. Eu, Braguinha... Não posso falar minha aposta. Bruno... Não, a gente não fala, a gente fala quem ganhou depois. É, beleza. Então, eu, a gente fala Braguinha, quem é depois. Bruno, Nando e Felipe. A gente apostou... A gente apostou cada um $20. Queria... Não, falar a verdade, era 50. Era 50, aí, era 100. É, aí depois foi baixando, né? Nós começamos a converter, né, gente? A gente viu a realidade. Vou ganhar do Brunão, já ganhei uma aposta, tá me levando um tapa na cara. O sonho desse cara aqui é ganhar alguma aposta assim, bem lúcida minha. Tu acha que tu ganhar essa de hoje? O quê? Tu acha que ganhar até amanhã essa aposta? A tua aposta que tu fez da Open? Vou ganhar, eu postei. Vamos ver hoje já Samson Dauda, se o coração vai ganhar ou não. Samson Dauda, Nick Walker e Shaun Clarida. E por que você não pode falar? Qual que foi o seu? Eu vou falar como, né? Porque minha torcida é pelo Samson, né? Mas eu acho que não vai dar pra ele ainda não. Vai ser Nick, Samson e Big. Desdenhou do trampo do coach dele, vai tá bom. Cala a boca! Não, tá bom. Deixa ele ver. Falei do que eu vi no Olímpia. Acho que ele não entende português. Mas acho que os caras não vão mandar... Vamos parar de falar. Daqui a pouco tem Rayane. Rayane ficou ali no primeiro confronto, top 4. Então a gente só quer saber agora como vai ser a categoria. Não dá pra saber. Ela pode ter ficado em terceiro ou pode ter tirado ela pra primeiro. Essa segunda opção é mais difícil de acontecer, mas num campeonato tudo pode acontecer. Agora a tendência é as meninas melhorarem, todas elas, e independente de resultado depois a gente pega feedback de árbitro e o que foi para estar passando para vocês. A Rayane, como vocês viram anteriormente, está com a cabeça boa, ela está, independente de resultado ou não, ela está feliz com o momento que ela está vivendo, com o físico que ela colocou no palco, é isso. É de superação, o resultado a gente não pode controlar, a gente pode controlar o que acontece com a gente. É isso aí. Vou ganhar você. Não vai ganhar. E outra, ainda, além disso, que pode correr o risco de algumas atletas ainda piorarem, né, das prévias para finais, ou melhorarem também, assim como a Rayane melhorar cada vez mais aí das prévias para finais, como ela tem uma tranquilidade muito foda, junto com o treinador dela, o esposo dela. Eu acho que isso pode facilitar ainda mais para ela poder chegar melhor ainda nas finais. É a nossa torcida por ela, independente aí da dos atletas, com certeza é da nossa família aí, e a gente quer que ela seja o top 1, se não vier, foi a vontade de Deus, e a gente vai pro próximo com certeza para buscar essa vaga. will take the third place award, the third place check, and present it to Rayane Fogal. Já vai pro mural esse, hein? Esse aqui vai pra cristaleira nova da casa nova. Olha só. Pra poucos, né? É isso, ó. Top 5 no Olympia. Top 3 no Arnold. Estamos nas cabeças, né? Agora, meta top 3 do Olympia. Isso. Escalar. Né? Isso aí. Top 3 do Olympia, a gente vai de escadinha. Mas, ô, Donário, o mais importante, assim, que eu acho no esporte é você ir galgando lugares, é você ir conquistando o seu espaço sem passar por cima de ninguém. E é isso que eu faço desde quando eu comecei a competir. Eu sempre respeitei todas as atletas, respeito o espaço delas e dessa vez não vai ser diferente. Meu primeiro Arnold da vida, está sendo o Arnold Classic Ohio, conseguiu o top 3, é um campeonato de muito nome no esporte. Então todas as 6 meninas que ficam no topo ali merecem estar ali. E eu estou muito feliz, claro que a gente trabalha para o primeiro, mas o terceiro veio com gostinho de top 1. É, o nível quando é alto, qualquer detalhe faz diferença. E assim, a gente acabou de pegar um feedback seu, a gente só recebeu elogios. Com a câmera desligada eu falo alguns detalhes, mas assim, você tem um potencial gigantesco para encostar cada vez mais, né? E tudo que vem pedindo você tem mostrado e tem evoluído. Então pega o feedback, trabalha, volta, pega o feedback, trabalha de novo. Não deu o que eu acho na categoria, eu errei, eu era o top 3, mas eu errei a ordem. Mas eu estou muito feliz com a sua evolução, o Brasil está feliz com você. Eu vi hoje bons comentários sobre o seu desfile, bons comentários sobre o seu físico, então é continuar trabalhando. Se você falei com o Antônio que eu nunca me senti tão à vontade em cima do palco, igual eu me senti agora, principalmente nas finais, e eu acho que eu consegui transparecer isso, né? Foi sem dúvidas a minha melhor apresentação. Eu fiquei muito feliz de ter conseguido de conseguir ter feito tudo aquilo que eu ensaiei, todas as transições que eu treinei tanto para fazer aqui, eu consegui fazer com calma, com tranquilidade, mostrando os meus pontos fortes, escondendo os meus pontos fracos, e vamos trabalhar para a gente chegar encostando no Olympia. A meta aqui já está dada, né? Top 3 do Olympia. Já tá, missão dada é missão cumprida, vamos fazer barulho, a gente tem alguns meses para trabalhar. A missão era chegar aqui nas cabeças, chegamos. Exato. Agora a próxima missão é top 3 do Olympia? Exato, top 3 do Olympia. Exato. A gente trabalha com metas. Boa. Gente, estou muito feliz, muito mesmo. Esse troféu aqui, ó, era o meu maior sonho. Receber um troféu do Arnold Classic, de qualquer Arnold Classic, mas o primeiro veio a ser de Ohio, que é o campeonato, um dos campeonatos mais importantes do mundo. E não tem como eu não estar feliz depois de um campeonato desse, depois de um prêmio desse, depois de um palco, de viver tudo isso que eu vivi aqui hoje, essa troca de experiência, esse contato com as pessoas aqui fora, nos Estados Unidos. Então foi incrível. Concretizei mais um sonho, coloquei mais uma vez o meu nome aí no topo do bodybuilding feminino, da categoria Wellness, e a meta agora é trabalhar para chegar no Olympia ainda melhor. Bora comer agora. Por favor. Qual é o seu próximo pedido agora? Ai, gente, eu tô com vontade de beber uma Coca Zero bem gelada e comer qualquer coisa que tiver na minha frente. Oh, daquele jeito. É isso. Posso falar mais nada agora.